Então é isso, vamos para os desafios de hoje. Pede o celular de alguém emprestado para fazer uma ligação e começa a falar de assunto de traficante. Tá bom, beleza? Tranquilo, boa tarde. Tranquilo. E aí, beleza? Vocês estão no serviço, descansando, né? Descansando. Pô, vê só, eu tô esperando um amigo meu, eu não sei onde ele tá, só que eu tava falando com ele agorinha. Eu não sei se ele tá pra lá ou pra cá. Eu marquei com ele lá, tá ligado? Mas no meio da conversa o celular desligou. Aí, tipo, eu sei o número dele de cor, tá ligado? Já que tu tá usando o celular aí, teria como me emprestar rapidinho pra fazer uma ligação pra ele? Vou ver. Tem. Tem? É rápido? Não, é coisa rápida, pô. Pode ficar sossegado. Tem crédito aqui ou liga a cobrar? Pode ligar normal. Pode ligar normal? Pô, valeu mesmo isso aí. Salvou minha vida. Só de boa aí descansando, né? Acabou de carregar, ó. Joãozinho? Joãozinho? Tás aonde? Onde é que fica? A praça do antiga é aquela no caso, né? Tá com a encomenda já? Não, pô, relaxa, relaxa. Pegasse quantos quilos? Pra vender vai ser fácil? Os caras lá da prisão, foi? Não, relaxa, não tô ligando no meu celular não. Eu peguei de um parceiro aqui, deu uma desculpa aqui. Ele me emprestou dele. Relaxa, se rastrear vai não dele, eu não sei nem quem é. Pronto. Pronto, 2 kg de cada. E o comprador já tá aí. Pronto. Beleza. Ó, qualquer coisa, apaga esse número do celular pra não ficar nenhum registro de chamada, deve ser? Pronto. Beleza, pode excluir aí se... Não, eu sei que eles estão me rastreando, pô, mas não vai dar nada não, que esse número é desconhecido. Beleza? Valeu, pai, tô chegando aí, tô de camisa preta, viu? Chega aí, tu deixa no cantinho que eu pego a bolsa. Cuidado aí com os homens. Valeu. Vai. Tchau. Faz aí, desliga. Valeu, pai. Valeu. Obrigadão. Tranquilo. Qualquer coisa aí, se tu tiver alguma ligação de alguém desconhecido perguntando e tal, tu nunca me viu. Beleza? Eu tô Tranquilo? jogando fora. O Jeep. É, mas tipo, é o celular que fica rastreado, tá ligado? Celular, né? Aí tu fica ligado aí. Valeu, pai. Obrigadão, viu? Chega aí um homem e fala uma língua estranha. E se ele perguntar o que você tá falando, diz que é cornês, de corno. Irmã, tudo bem? Onde que fica Chimpe Tiquirine? Não sei. Chimpe Tiquirine. Não sei. O que você tá falando? E seria Nitre. Sabe não? Sabe não? É porque eu tô falando na língua do cornês, tá ligado? Tu conhece não? Quem foi? Ó, dá uma olhada ali, ó. Ó, tá vendo o menino sentado? A gente tá gravando, pô, a pegadinha. Desculpa a brincadeira, viu? Deixa eu explicar pra vocês. Senão a câmera não pega vocês, pô. Ali, dá um showzinho ali, ó. O menino tá sentado ali, ó. Fica com um secador de cabelo em uma rodovia, fingindo que é radar. Essa foi boa, hein? Muita gente me pediu esse desafio. Então, vejam aí no que é que deu. Os caras tudo olhando.
Parou, parou, parou. E aí? Ei, o senhor vai me multar? Hã? Eu tava passando devagarzinho. Tá passando devagarzinho, foi? Toma aqui o documento da moto. Documento? Sim. O senhor vai me multar? O senhor vai me multar? Deixa eu ver. Mas isso é pra quê o documento da moto? Não multo não. O senhor tá aí com radar? Não, pô. Isso aqui é um secador que eu tô vendendo, que eu tô precisando, tá ligado? Aí tu parou aqui. Oxi, meu irmão, tu fica apontando isso aí pra turma, velho. Não, é pra chamar atenção, pô. Que assim eu consigo parar mais clientes e vender mais rápido. Ei, mano. ligado? Tu tá sai afim de- daqui, velho. Você tá atrapalhando aqui, doido. Não, desculpa, pô. A intenção era só vender o secador, tá ligado? Tu tá afim de comprar? Não, pensei que era multa, velho. Não, não é multa não, pô. Eu tô trabalhando, meu irmão. Não, desculpa aí, pô. Não é multa não. Tamo junto, valeu. É nóis. Vai querer secador mesmo não? Não, quero não, tá suave. Certeza, eu faço no precinho aí pra tu. 150, tu tem mulher não? Oxe, eu tô atrasado aqui. Tá atrasado, é? Atrapalhando o cara. Não vai querer mesmo não? Não, tá suave. Tá. Beleza, então, valeu, viu? Valeu. Cuidado, não vai velocidade não, viu? Tô ligado, relaxa. Vai devagarzinho, cuidado aí. Boa sorte aí. Valeu. Tem certeza que eu faço na promoção. Valeu. Parou, Emerson. Grava. Tem como encostar aí, rapidinho? Encosta aí. E aí, irmãozinho? E aí? Tranquilo? Ah. Não, mas eu nem tava em alta velocidade aqui. Hã? Nem tava em alta velocidade. Você não estava em alta velocidade? Dá pra- José Francisco. Isso. Então, mas... Eu não entendi. Como é teu nome? Chega aí. Eu não entendi. Não entendi porque vocês pararam e desceram do carro. Vocês ficaram interessados, foi? Não, porque tu tava com o negócio apontado. Não, pô, ó. Essa é o último modelo, tá ligado? Esse é o mais novo, 2018, ó. Taif Max. sim. O secador que eu tô vendendo, pô. Eu Tu pensava que era o quê? Eu pensei que era o que ela tava levando uma multa aqui. Não, pô, eu tô vendendo um secador. Parecia um radar, era? Era, não, pensei que era uma multa. Não, pô, não. Essa é. É doido. Secador tem noiva, não? Esposa, Não, irmã. tá, velho, Vai valeu, comprar. valeu. Eu faço no Boa, precinho pra você. Não. De boa? Doido. Tem certeza que não vai querer? Certeza, né? Beleza, valeu, viu? Tranquilo, cuidado aí, ó, pera aí. Deixa eu apontar que no instante ele para. Valeu! O cara parou, meu. Bom, é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o likezinho aqui embaixo para fortalecer o canal. Se vocês tiverem ideias engraçadas e criativas de desafios para os próximos vídeos, deixe aqui ó, nos comentários que eu vejo um